Nuevamente, buenos días a todas, a todos. Vamos a iniciar esta tercera audiencia de la mañana que ha sido solicitada por el Estado de Brasil, por su Ministerio de Cultura, y tiene que estar referida al tema de derechos culturales e Internet en el Brasil. De acuerdo a las normas, corresponde una intervención del Estado por un lapso de 25 minutos y de la sociedad civil por 15. Hemos conversado y es muy posible que la intervención del Estado no exceda los 20 minutos, lo cual nos dará más tiempo para poder conversar. Entonces, agradeceremos, como de costumbre, que al intervenir las delegaciones se presenten y también la persona que hace uso de la palabra para conocerlo y para efectos de la grabación. Entonces, dejo en el uso de la palabra a la representación del ilustre Estado de Brasil. Bueno, muchas gracias, señor presidente. Yo quisiera saludar también a los peticionarios y a todos los participantes de esta audiencia, incluso a los que nos siguen por medio de la Internet. Nosotros quisiéramos, antes que nada, agradecer a la Comisión la oportunidad de venir a esta audiencia y plantear un tema que nos resulta muy caro, que es el tema de los derechos culturales en general, pero sobre todo en particular en lo que atañe a la Internet. Tenemos aquí una delegación de alto nivel, como las dos anteriores que tuvimos. Tengo a mi lado el secretario ejecutivo del Ministerio de Cultura, cargo equivalente al de primer viceministro del Ministerio de Cultura, que está acompañado de la consultora jurídica del Ministerio de Cultura y del director de Relaciones Internacionales del Ministerio de Cultura. Además, tenemos aquí la presencia del jefe de la División de Derechos Humanos de la Cancillería de Brasil y de la consejera María Angélica Queda de la misión de Brasil ante la OEA. Así como de nuestro encargado de negocios de Brasil ante la OEA. Sin más, señor presidente, yo quisiera darle la palabra al señor João Brandt, que es nuestro secretario ejecutivo del Ministerio de Cultura. Buen día, señor presidente, señores comisionarios, señor relator especial para la libertad de expresión, señores, señoras representantes de la sociedad civil. Bom dia a todos e todas presentes. Em primeiro lugar, gostaria de agradecer a oportunidade de estar perante esta comissão para trazer um tema partindo de referência de alguns casos brasileiros e de outros países e que nos parece que tem interesse global, especialmente nesse momento, do conjunto dos estados representados, dos estados americanos aqui representados. Para início da nossa apresentação, eu gostaria de destacar uma foto. Em 15 de abril de 2015, uma rede social de alcance global removeu da página institucional do Ministério da Cultura do Brasil uma fotografia datada de 1909, ou seja, uma foto histórica do início do século XX, que retrata um casal indígena com a mulher de seios à mostra. Uma foto que era usada para divulgar uma exposição histórica de fotografias no Brasil. Imediatamente após a publicação, a fotografia foi retirada do ar sem qualquer aviso prévio, sob a alegação de que a publicação feria os termos da política global daquela corporação com relação à nudez. A censura foi mantida mesmo depois de solicitação de reanálise. Somente após o anúncio da intenção do Ministério em abrir processo judicial, a empresa permitiu que a fotografia voltasse a ser exibida. O episódio, senhores comissários, nos parece crítico por 5 razões que eu gostaria de destacar aqui. Em primeiro lugar, pela ameaça ao direito à identidade cultural. Se um indígena precisa abrir mão da sua identidade, de seus costumes, de suas tradições, para aparecer em uma plataforma que atinge 1,6 bilhões de pessoas em todo o planeta, está ameaçada a sua identidade, está ameaçado o seu direito em ser indígena. Na prática, isso representa sua completa invisibilidade. Ele simplesmente não pode ser visto como indígena. A segunda razão, senhores comissionários, é a existência de uma prática de censura privada. Plataformas que, pelo seu alcance,
tem enorme potencial de ampliação da liberdade de expressão e certamente contribuem nesta ampliação da liberdade de expressão. Por outro lado, ao adotar comportamentos de restrição de conteúdo que na prática operam como censura privada, fazem exatamente o contrário, restringem e sufocam a liberdade de expressão. A terceira razão é a falta de regras claras quanto às responsabilidades das plataformas privadas em relação à observância dos direitos culturais como direitos humanos. Este problema se relaciona aqui com um debate mais amplo de jurisdição na discussão da internet e de enforcement por parte dos atores multilaterais e dos Estados nacionais. A quarta razão, senhores comissários, que nos parece fazer deste episódio um episódio crítico e emblemático, refere-se às consequências da pretensão de basear-se em normas universais no tratamento de conteúdo. Esta pretensão de uniformização cultural viola frontalmente o princípio da diversidade cultural, que busca garantir aos povos o direito de expressarem seus costumes e tradições a partir de suas singularidades e de suas diferenças. O episódio deixa claro que estamos diante de um problema global e por isso trouxemos esse tema hoje a esta comissão. O Brasil está convencido de que é preciso promover este debate em fóruns multilaterais e organismos internacionais, a fim de garantir a liberdade de expressão e a efetivação dos direitos culturais no ambiente digital. Antes aqui de aprofundar a discussão específica sobre liberdade de expressão e diversidade cultural, me parece importante deixarmos claro ao que nos estamos referindo ao tratar de direitos culturais. Qual é hoje a realidade desses direitos culturais? A nosso ver, precisamos entendê-los à luz dos novos arranjos de produção e distribuição de bens culturais proporcionados pelas tecnologias digitais. Senhores comissionários, estamos diante, certamente, de pelo menos 5 grandes desafios. Além dos já citados, a garantia da liberdade de expressão e o respeito à diversidade cultural, é preciso preservar a memória digital, promover o direito das pessoas em acessar conhecimento e informação, e efetivar os direitos de autores e criadores, direitos morais e patrimoniais. Tendo hoje como foco especificamente a liberdade de expressão e a diversidade cultural, gostaríamos de nos propor duas perguntas. A primeira é entender em que medida o problema apresentado é um tema de ordem pública, considerando que estamos lidando com aplicações privadas com termos de uso por adesão. A segunda, e qual a esfera apropriada para responder a esses desafios? Ou, em outras palavras, o quanto devemos apostar em soluções globais ou multilaterais e o quanto devemos depender de proteções e garantias ao alcance dos Estados nacionais? Com relação à primeira pergunta, estamos convencidos, senhores comissionários, de que o tema é, sim, de ordem pública. Antes de tudo, porque os direitos humanos devem ter eficácia horizontal. Os Estados, não há a menor dúvida, têm que respeitar e promover direitos humanos nas suas relações verticais com cidadãos. Esta é certamente uma agenda permanente desta comissão e uma preocupação permanente de todos aqueles que defendem os direitos humanos. Mas também as empresas, nas suas relações horizontais com cidadãos e com os usuários dos seus serviços, estão obrigadas a respeitar direitos humanos. O Conselho de Direitos Humanos da ONU, das Organizações das Nações Unidas, reconheceu expressamente essa obrigação em 2011, ao aprovar os princípios orientadores sobre empresas e direitos humanos. Eu gostaria de citar textualmente o princípio 23. E aqui cito: em qualquer contexto, as empresas devem a) cumprir todas as leis aplicáveis e respeitar os direitos humanos internacionalmente reconhecidos, onde quer que operem; b) buscar fórmulas que lhes permitam respeitar os princípios de direitos humanos internacionalmente reconhecidos quando confrontados com exigências conflitantes; c) considerar o risco de provocar ou contribuir para provocar graves violações de direitos humanos como uma questão de cumprimento da lei, onde quer que operem. Repito, onde quer que essas empresas operem. No mesmo sentido, a Relatoria Especial de Liberdade da OEA para a Liberdade de Expressão
afirma em seu relatório Liberdade de Expressão e Internet em 2013 que, abre aspas, os atores privados devem estabelecer e implementar condições de serviço transparentes, claras, acessíveis e, aqui destaco, em conformidade com as normas e princípios internacionais em matérias de direitos humanos, incluindo as condições em que se possa gerar interferências nos direitos à liberdade de expressão ou à privacidade dos usuários. Nesse sentido, as empresas devem procurar fazer com que qualquer restrição resultante da aplicação dos termos de serviço não restrinja de modo ilegítimo ou desproporcional o direito à liberdade de expressão. Senhores comissionários, não é apenas na horizontalidade dos direitos humanos que justifica-se o entendimento deste tema como de ordem pública. Essa perspectiva também se justifica quando constatamos que as principais plataformas e provedores de aplicações praticam hoje um poder de mercado significativo, ou talvez melhor dizendo, um poder de mercado avassalador. É imperativo reconhecer, senhoras e senhores, que as principais plataformas digitais operam como grandes espaços públicos de circulação de informação. Essas plataformas, pela própria dinâmica econômica das redes de bens intangíveis, têm forte tendência à concentração, o que concede a seus controladores o poder de influir de forma decisiva sobre a produção e difusão de cultura em escala global. Assim, as principais plataformas digitais conseguem atrair grande parte dos usuários da internet e mantê-los quase que exclusivamente no âmbito de suas próprias redes e aplicações. É uma tendência crescente que especialistas chamam de jardins murados ou walled gardens. Tal contexto torna-se extremamente importante para a proteção e promoção dos direitos culturais, na medida em que as condições de produção, distribuição e acesso a bens e serviços culturais são bastante alteradas por estes novos vetores do ambiente digital. Esse é o nosso entendimento, portanto, de que este tema deve ser encarado como um tema relevante de ordem pública e não apenas como um tema de relações privadas entre consumidores e suas plataformas. Nós passamos agora à segunda questão anteriormente proposta. Qual é a esfera apropriada para responder a esses desafios? Ou seja, o quanto devemos apostar em soluções globais e o quanto devemos depender de proteções e garantias ao alcance dos Estados nacionais? Acreditamos, senhores comissários, senhora comissária, que as duas vias são necessárias e complementares. A natureza global e única da internet faz com que todos os debates sobre a governança da rede tenham que ser globais. Isso garante a manutenção, inclusive, de seu caráter aberto e plural. As referências para esta ação global estão dadas já em alguns instrumentos existentes. Gostaríamos de destacar dois. No âmbito multilateral, já há vários instrumentos que consagram aos indivíduos a liberdade de expressão e de pensamento. Especialmente a Convenção Americana de Direitos Humanos diz, em seu artigo 13.3, que não se pode restringir o direito de expressão por vias ou meios indiretos, tais como o abuso de controles oficiais ou particulares de papel de imprensa, de frequências radioelétricas ou de equipamentos e aparelhos usados na difusão de informação, nem por quaisquer outros meios destinados a obstar a comunicação e a circulação de ideias e opiniões. Ressalto, porque ainda que seja um texto de 1969, ao explicitar que não pode haver restrição por quaisquer outros meios destinados a obstar a comunicação e a circulação de ideias e opiniões, o texto da Convenção do Pacto de São José nos parece bastante claro e forte como referência normativa. A Unesco, por sua vez, aprovou em 2005 a Convenção sobre a Proteção e Promoção da Diversidade das Expressões Culturais, na qual consagra a cada país o direito de adotar políticas nacionais para garantir a proteção de sua diversidade cultural. Aqui é importante dizer e citar que, no caso brasileiro, ao promover uma censura privada sobre uma expressão indígena, há
plataforma fere a Constituição do Estado brasileiro e fere o Estatuto dos Povos Indígenas, que são bases legais da expressão e da identidade cultural indígena no país. A aplicabilidade desses instrumentos depende, efetivamente, dos esforços permanentes dos Estados nacionais na implementação de políticas públicas que promovam a liberdade de expressão e a diversidade cultural. Além disso, nossa leitura é de que pode ser necessária a formulação de novas regras e procedimentos para garantir que os instrumentos que já existem tenham eficácia plena no ambiente digital e que atos de censura privada não ameacem a efetivação de direitos culturais na internet. Definições privadas e unilaterais de termos de uso, senhores comissários, códigos de conduta, políticas de veiculação de informação não podem ser utilizados pelas empresas como justificativa para a violação de direitos humanos. Esse cenário pode afetar negativamente tanto a liberdade de expressão como a diversidade das expressões e manifestações culturais, na medida em que os controladores destas plataformas venham a impor como padrão global seus próprios valores morais e políticos, gerando como consequência processos de uniformização cultural e redução da diversidade, que do nosso ponto de vista ferem tanto a lógica de liberdade de expressão e manifestações culturais, como a Convenção da Unesco para a Proteção e Promoção da Diversidade. Este risco fica claro em recente episódio ocorrido na Austrália, bastante similar ao caso do Ministério da Cultura no Brasil. Vejam, senhores, esta foto aqui publicada de aborígenes australianos, utilizada na divulgação de uma campanha de valorização do feminismo indígena. A foto foi censurada por conta da nudez das indígenas, das aborígenes, mesmo motivo da censura à foto brasileira. Mais uma vez, a consequência, senhoras e senhores, é que indígenas não podem ser retratados conforme seus costumes e tradições. Uma declaração da diretora de políticas de uso da plataforma à imprensa australiana chega a sugerir que o texto da campanha seja veiculado sem que seja acompanhado da fotografia. Mas não é só a identidade cultural indígena que está ameaçada por ações de censura privada. Também a liberdade artística tem sido frequentemente restringida por este tipo de política de uso. Talvez o caso mais conhecido seja o caso francês da censura à exibição do quadro A Origem do Mundo, de Gustave Courbet. Casos semelhantes, senhores comissários, têm acontecido em todo o mundo. No Brasil, em setembro de 2015, 5 meses depois da censura à foto anteriormente mencionada, uma página do Ministério da Cultura foi novamente censurada e mantida fora do ar por 1 semana por veicular imagem da capa de um disco de uma cantora chamada Karina Burr, com seios à mostra. Era a capa de seu disco que havia já sido censurada em sua página pessoal e, pela divulgação deste caso de censura, a página do Ministério da Cultura foi novamente censurada. Não se trata, sim, e isso gostaria de destacar, de exemplos isolados, mas de prática recorrente, com efeitos diretos e nocivos na liberdade, no direito à liberdade de expressão. Senhores comissionários, diante deste cenário, o Brasil tem se dedicado intensamente a promover, tanto em âmbito global como nacional, medidas para garantir a efetivação dos direitos humanos na internet. Em seu discurso à Assembleia Geral das Nações Unidas, em 2013, a presidenta brasileira Dilma Rousseff propôs a implementação de mecanismos multilaterais capazes de garantir os seguintes princípios da internet: liberdade de expressão, privacidade do indivíduo e respeito aos direitos humanos, governança democrática, multilateral e aberta, universalidade que assegure o desenvolvimento social e humano e a construção de sociedades inclusivas e não discriminatórias, diversidade cultural sem imposição de crenças, costumes e valores. Repito, diversidade cultural sem a imposição de crenças, costumes e valores, e neutralidade de rede ao respeitar apenas critérios técnicos e éticos no tratamento das informações,
tornando inadmissível restrição por motivos políticos, comerciais e religiosos. Da mesma forma, o Brasil aprovou, em 2013, uma legislação específica que estabelece princípios, garantias, direitos e deveres para o uso da internet no país, tendo como fundamento o respeito à liberdade de expressão. É o que nomeamos como Marco Civil da Internet. É por conta desta lei que intermediários no Brasil têm segurança jurídica para atuar sem serem responsabilizados, por conteúdos gerados por terceiros. Esta garantia propicia um ambiente adequado para que as plataformas privadas possam cumprir sua obrigação de respeitar a liberdade de expressão e a diversidade cultural sem a prática indevida de censura privada. Aqui me permitam um destaque. O Brasil tem defendido, nacional e internacionalmente, a noção de que intermediários não podem ser responsabilizados por conteúdos de terceiros. É a lógica da proteção aos intermediários. Agora, esta proteção não pode cobrir casos em que a responsabilidade sobre a retirada de conteúdos se dá diretamente pelo próprio intermediário. Portanto, nós não podemos transformar a lógica de isenção da responsabilidade dos intermediários na ausência de mecanismos de enforcement quando eles são os autores de censura privada e de violações à liberdade de expressão. Neste contexto, e aqui termino, ressaltando que o Ministério da Cultura do Brasil solicita à Comissão Interamericana de Direitos Humanos e à Relatoria Especial para a Liberdade de Expressão que avaliem a possibilidade de atuar em três âmbitos. Primeiro, de promover um amplo debate envolvendo os países membros da OEA e demais interlocutores relevantes em processo multissetorial, ou seja, multi-stakeholder, sobre meios para garantir a proteção e promoção dos direitos culturais na internet, com foco na liberdade de expressão e na diversidade cultural. Dois, realizar estudo temático sobre o tema dos direitos culturais na internet, com foco na liberdade de expressão e na diversidade cultural, enfatizando o papel desempenhado pelas grandes empresas transnacionais. Três, com base nos dois itens anteriores, sugerir que a Relatoria Especial para a Liberdade de Expressão formule recomendações sobre atuação regulatória em âmbito nacional e global, a fim de que as empresas que atuam na internet respeitem os direitos culturais, com foco na liberdade de expressão e na diversidade cultural. Antes de terminar, senhoras e senhores, eu gostaria de deixar clara a nossa visão sobre o papel dos Estados nacionais na ampliação da liberdade de expressão na internet. Sabemos que há casos reconhecidamente problemáticos em que Estados nacionais atuam em conflito com provedores de aplicação de forma a buscar regras mais restritivas e em que plataformas privadas cumprem um papel de defesa da liberdade de expressão. No entanto, acreditamos que os Estados devem assumir sua responsabilidade como atores indispensáveis na promoção de direitos culturais no ambiente digital. Nosso objetivo, senhores comissionários, é a ampliação da liberdade de expressão, nunca sua restrição. A perspectiva de efetivação dos direitos humanos na internet deve orientar a formulação de políticas públicas e o desenho de modelos regulatórios que garantam o respeito à liberdade de expressão e à diversidade cultural. Ou seja, ainda que reconhecemos efetivamente a delicadeza da entrada em cena dos Estados nacionais, entendemos que eles são atores absolutamente relevantes para a proteção e promoção dos direitos humanos, sem os quais parte do que nós aqui objetivamos não tem como ser alcançado. Por isso, temos a convicção da relevância desta audiência pública e agradecemos a disposição da Comissão Interamericana dos Direitos Humanos aqui da Organização de Estados Americanos em sediar este debate. Em nome do Estado brasileiro, muito obrigado. Muito obrigado pela intervenção do Estado do Brasil e cedo agora o uso da palavra por el término de 15 minutos a las organizaciones de la sociedad civil, agradeciéndoles también que se presenten e identifiquen. Tienen el uso de la palabra. Good morning to the Commission, to the Special Rapporteur, to the representatives of the State of Brazil.
My name is Deborah Brown, and I'm speaking on behalf of the Association for Progressive Communications, Article 19, Brazil, and Public Knowledge. We thank you for this opportunity to share our views on the important issue of the internet and cultural rights in Brazil. The internet facilitates new forms of accessing, expressing, sharing, and preserving culture for all people. The internet is critical for those who are often marginalized in society and vulnerable, including indigenous communities, women, lesbian, gay, bisexual, transgender, intersex people, displaced people, people with disabilities, and those who wish to express dissenting views. In Brazil and other countries in the Americas, there are a number of issues that we feel need serious attention. We would like to highlight 5 points for the Commission today. First, digital exclusion denies the cultural rights of those not yet online. Significant gaps in affordable, high-quality access to the internet for reasons of income, education, gender, language, geographic location, and other economic, social, and cultural factors remains a pressing concern in the context of realizing people's cultural rights. According to a recent research, 50% of Brazilian homes have no access to the internet. In rural areas, this number grows to 78%. In lower income homes, it raises to 85%. People also face barriers in accessing and using the internet freely because they speak indigenous languages, because of gender discrimination, or because they hold political views that are not favored by those in power. Second, mass and targeted surveillance can have a chilling effect on cultural freedoms. The right to privacy is an important enabler of cultural expression online. Surveillance targeted at marginalized or dissident groups, as well as the general public, creates a chilling effect on expression and exchanges online. Surveillance can also erode the confidence and trust that is needed amongst people for social and political mobilization to occur. Yet privacy and anonymity are under threat as governments push for the weakening of encryption standards and building in backdoors to the internet in the name of national security. Security must not be used as an excuse to erode human rights and fundamental freedoms. Third, efforts to combat cybercrime can inhibit cultural expression and freedom. For example, if the report of the Parliamentary Inquiry Commission on cybercrimes is adopted, the Brazilian Congress will consider a bill, among others, that obliges internet service providers, or ISPs, to remove content that is considered harmful to personal honor within 48 hours of notification, or face criminal and civil liability. As pointed out by recent statements by the Brazilian Internet Steering Committee, CGIBR, and civil society organizations from the region, this proposal is ambiguous and may lead to the takedown of content that embodies cultural expression, including the satire of the politically, socially, and economically powerful. Fourth, intermediaries should respect human rights. Because much of the internet is owned and managed by the private sector, companies are playing an influential role in how cultural rights are exercised online. Therefore, it is critical that internet intermediaries adhere to their responsibility to respect human rights as outlined in the United Nations Guiding Principles on Business and Human Rights. In addition, the Manila Principles on Intermediary Liability, developed by civil society groups, provide a useful framework in protecting freedom of expression and creating an enabling environment for innovation. The Manila Principles establish criteria regarding content restrictions and recommend that governments, intermediaries, and civil society work together to develop and maintain independent, transparent, impartial oversight mechanisms to ensure the accountability of the content restriction policies and practices. The Manila Principles provide other valuable guidance and are appended to our written submission. Fifth, media concentration and convergence limits cultural diversity. While the internet, to some extent, challenges the monopolies of traditional media in Brazil and elsewhere, the corporatization of the internet through companies such as Facebook, Google, Apple, and Microsoft, and the convergence of internet service providers with large media companies like Globo, is narrowing the potential of the internet as an enabler of broad-based cultural expression and as a way to access the cultural expression of diverse groups. Evidence suggests that algorithms of widely used search engines like Google have the ability to influence popular views on culture. Another problem is the emergence of zero-rated practices. They take away agency from local entrepreneurs and from innovators
and limit the potential of the Internet to be a rich, pluralistic, and diverse platform for content and cultural expression. At the same time, the expansion and enforcement of intellectual property and copyright regimes conflict with cultural creativity and access to culture. In the context of inter-regional trade agreements, these could create a more chilling effect on the vibrant cultural exchange online. In conclusion, as mentioned in the Net Mundial statement, the Internet should be safeguarded as a critical space for creativity and innovation. It is encouraging to see the Inter-American Commission on Human Rights addressing the field of human rights online, and we are confident that with its solid foundation in the field of human rights, the Commission will progressively tackle human rights online in an effective way and call on the relevant technical specialists to assist with it. We, the groups presenting the statement and here today at the Commission, are available to work with the Commission to improve the enjoyment of human rights online in the Americas. We thank you for your attention and are happy to answer any questions you might have. Senhor Presidente, honoráveis comissários, ilustres representantes do Estado brasileiro, estimada colega e audiência, bom dia. Eu vou falar em português, pois em se tratando em audiência do Brasil, creio que é de extrema importância que nos ouçam e nos entendam no nosso país. Meu nome é Letícia Aleixo e sou representante da Clínica de Direitos Humanos e da Divisão de Assistência Judiciária da Universidade Federal de Minas Gerais. Nessa audiência, em primeiro lugar, gostaria de agradecer ao Estado pelo requerimento e à comissão por concedê-la. Chamarei a atenção dessa comissão para o fenômeno da divulgação de pornografia não consensual por meio da rede no Brasil. Antes de começar a minha exposição, no entanto, gostaria de destacar o papel da sociedade civil de oferecer um contraponto à exposição do Estado, dizendo que estamos em consonância com muitos dos pontos já apresentados pelo Estado. No entanto, acreditamos ser nossa obrigação apresentar pontos complementares para o debate. Gostaria também de fazer menção à audiência anterior acerca dos protestos estudantis das escolas secundaristas em São Paulo, cumprimentando a comissão pela realização, o Estado brasileiro pela participação, mas também apontando para o fato de que já aquela audiência revela a necessidade de avançarmos no debate sobre liberdade de expressão no nosso país e agora com a exibição da foto pelo Estado brasileiro também sobre diversidade cultural. Menciono esse fato devido ao recente rompimento da barragem do Fundão em Mariana, da empresa Samarco, mostrando, portanto, o paradoxo existente entre eventual discurso de preservação da diversidade cultural, ao mesmo tempo em que comunidades indígenas e ribeirinhas foram massacradas e vêm sendo já há séculos, no meu estado em particular, Minas Gerais. Passo então ao ponto principal da minha exposição. Bom, o acesso a conteúdo por meio da internet possibilita não só o intercâmbio virtual entre culturas nesse contexto de globalização, como também contribui para a garantia de preceitos fundamentais, como a produção, promoção e difusão de bens culturais, além da democratização do acesso a esses bens. Sendo assim, o direito à cultura tem na internet suporte para sua eficácia, como garantido em diversos instrumentos internacionais. Entretanto, apesar de oportunizar o direito à cultura, a expansão da internet e das novas tecnologias faz com que as tensões entre o público e o privado se evidenciem, especialmente nos contornos que os diferentes elementos identitários, gênero, classe, sexualidade, origem e raça, assumem nesse contexto. E é aí que trago o fenômeno da pornografia não consensual. Pornografia não consensual, ou revenge porn, é uma das designações para o fenômeno da divulgação de imagens ou vídeos que envolvem conteúdo sexual sem o consentimento de todas as pessoas envolvidas, sujeitando a vítima a situações de exposição, vulnerabilidade e constrangimento. A circulação desses conteúdos impróprios no ambiente online vem adquirindo grandes proporções e se dá pelo repetido upload de material ofensivo, dificultando o controle jurídico e com todo esse aparato tecnológico disponível atualmente. A pornografia não consensual, por ser um problema mundial, tem sido objeto de atuação legislativa. Alguns países já criaram normativas específicas para punir a conduta,
enquanto outros têm aplicado normas relativas à proteção da intimidade nos casos de exposição sexual da vítima. Contudo, a visão do marco civil da internet brasileiro é genérica, não é capaz de abarcar as especificidades de grupos minoritários e vulnerabilizados como as mulheres, que exigem atenção especial para a efetivação de seus direitos. Além disso, as separações oferecidas no âmbito civil não têm sido capazes de mudar os caminhos dessa prática violenta. Considerando esse panorama, o projeto de lei número 5555 da Câmara dos Deputados, juntamente com outros a eles apensados, dispõe sobre a tipificação da pornografia não consensual como meio de solução para o problema. Atualmente, essa prática se encontra diluída na classe dos crimes contra a honra do Código Penal, capítulo esse que apresenta grande fragilidade, principalmente se considerarmos a jurisprudência da Corte Interamericana de Direitos Humanos e os inúmeros relatórios da Relatoria para a Liberdade de Expressão dessa Comissão Interamericana. Considerando a necessidade de descriminalização dos delitos contra a honra, torna-se necessária uma normatização específica e efetiva para criar mecanismos coercitivos que venham impedir a reiteração da pornografia não consensual, muitas vezes infantil, que fere a dignidade sexual e a privacidade da vítima. A defesa de uma especificação legal da pornografia não consensual decorre do relevante significado simbólico da legislação penal, que acaba por impor-se como ferramenta de acesso a direitos àqueles grupos sociais em situação de vulnerabilidade, para muito além da esfera civil. Deve-se estar atento, no entanto, pois o projeto de lei mencionado, conforme aprovado pela Comissão de Seguridade Social e Família, apresenta uma série de inadequações ao que se acredita uma redação atenta aos direitos humanos. Tendo isso em vista, considerando a juridicidade, a legalidade e a máxima efetividade dos direitos fundamentais, a Clínica de Direitos Humanos elaborou recomendação acerca do projeto de lei e apresentou a proposta em audiência pública na Comissão Mista de Combate à Violência contra a Mulher, no Senado Federal. Recomendamos, em suma, que fossem acolhidos os seguintes argumentos quando da redação final do projeto de lei. A pornografia não consensual constitui delito que deve ser tipificado penalmente, observando os princípios do direito penal mínimo, da proporcionalidade e da razoabilidade, sendo que a pena deve ser inferior a 2 anos, o que permitiria a transação penal. A conduta deve ser descrita no rol de violações contra a dignidade sexual e não no rol dos crimes contra a honra, já que constitui dispositivo eficaz de repressão da expressão sexual feminina. Isso se deve ao caráter moralizante que pode assumir, segundo uma perspectiva que separa mulheres de honradas, como detentoras de direito, daquelas desonradas. Assim, essa prática deve ser compreendida como forma de violência de gênero, já que atinge majoritariamente mulheres, cerca de 90% das vítimas. É necessário ainda incluir na redação, através de parágrafo ou artigo, que independentemente da vítima ter consentido na filmagem, a divulgação posterior é que constitui crime. Assim, a internet traz consigo uma forma de violação aos direitos humanos em massa e, por isso, os Estados devem se esforçar para pensar soluções e evitar esse cenário. É preciso estar atento às questões que envolvem minorias, já que grande parte das perseguições e violências promovidas nas redes estão carregadas de discurso de ódio contra essas pessoas. Segundo indicadores da SaferNet, em 2014, mais de 70% dos crimes cibernéticos denunciados no Brasil envolviam vítimas pertencentes a grupos vulneráveis. O Estado brasileiro deve, portanto, considerar essas particularidades em sua atuação. Nesse sentido, se considerado isoladamente, a resposta penal reputa-se insuficiente frente à violência de gênero e outras tantas violações de direitos humanos. Portanto, reclama-se uma ação orquestrada dos poderes públicos e da sociedade civil, associadas a eventuais coerções no âmbito criminal, ações junto aos formadores de opinião, à mídia, e mais especificamente junto aos educadores de todos os níveis, que são imprescindíveis no sentido de afirmar a qualidade nefasta dessas práticas e estabelecer diretrizes concretas para a inflexão das mesmas.
Em resumo, pede-se coerência na atuação do Estado frente ao cenário em que vivemos atualmente de um parlamento conservador, valorizando a iniciativa do Ministério da Cultura, mas reconhecendo também o desafio que é a atuação estatal num cenário em que, num Estado federativo tão grande quanto o nosso. Também nos colocamos à disposição para a resposta de eventuais perguntas e esclarecimentos de dúvidas. Obrigada. Muchas gracias. Cedo ahora el uso de la palabra para formular unas preguntas al comisionado José de Jesús Orozco. Gracias, presidente. Para también agradecer a la delegación del Estado de Brasil y a la representación de las organizaciones de la sociedad civil, el que hagan visibilicen la problemática y los desafíos derivados de que solo determinados contenidos podrían, se encuentren colgados en las plataformas de Internet. Y al respecto, pues les consultaría, ya lo han expresado, pero que nos hicieran, si pudieran destacar cuál sería la alternativa para favorecer el pluralismo que debe, que se estima el pluralismo informativo en Internet. Y también, pues, mucho agradeceríamos que en su oportunidad o desde ahora nos adelantaran lo que estimarían pudiera ser alguna buena práctica y que para regular o establecer una política sobre el particular. Y también si consideran que existen más bien obstáculos normativos o de carácter fáctico son los que impiden que determinada información se mantenga en Internet con base en políticas o deseos de las plataformas que administran los espacios culturales. ¿Cuál sería el origen principal de esos obstáculos? Muchas gracias. Gracias, Jesús. Yo quiero dejar planteados algunos comentarios, preguntas para que puedan ser abordados o respondidos por ambas partes en lo que les pueda parecer atinente. Creo que es muy importante la reflexión formulada en la intervención del Estado sobre este tema de la censura privada o autocensura, de la cual a veces se habla poco. Estamos, por supuesto, preparados para combatir y cuestionar la censura que viene desde el Estado. Pero el tema de la autocensura o censura privada, bueno, como autocensura no está mencionada de manera expresa en la Convención, aunque si vemos que hay una prohibición genérica de la censura, obviamente estaría allí. Pero es un tema que tenemos que tener presente, porque muchas veces es más sutil, es más fácil combatir una censura que ha sido dispuesta por alguien, normalmente el Estado, pero no en los casos de donde en nombre de la libertad de expresión algún agente privado decide silenciar o no informar o ignorar ciertos temas. Y no me refiero a lo que puede ser producto de una reacción frente a algún tipo de amenaza desde el poder, sino por simplemente un cálculo de intereses económicos o de opción ideológica. Creo que es un tema importante y que se puede ser más grave en sociedades donde exista una concentración privada de medios de difusión masiva, que facilita esta tarea. En segundo lugar, un tema importante también, que está previsto en la Convención, pero que no ha tenido mucha aplicación aún, es aquel que prohíbe y permite prohibir por ley discursos conocidos como discursos de apología de la violencia, de la discriminación o del odio. Es un tema, creo, que entre nosotros, sobre todo en la América Latina, poco trabajado, pero habría que verlo, y sobre todo en medios, como se ha señalado, como Internet, que tienen un acceso muy fácil y muchas veces, entre comillas, de manera inocente, pueden haber este tipo de mensajes. Bueno, ¿qué hacer frente a ellos? Quisiera conocer del Estado y la propia organización de la sociedad, ¿se justificaría algún tipo de intervención
que bloquea, entre comillas o sin comillas, que censura este tipo de mensajes. Y por último, de parte del, hacia el Estado de Brasil, conocer un poco mejor medidas positivas y también restrictivas que se adoptan o se promueven para proteger la diversidad cultural. Dejo ahora en el uso la palabra al al relator Edison Lanza, de Libertad de Expresión. Gracias, comisionado. Quiero agradecer especialmente tanto a la representación del Estado de Brasil como a los representantes de la sociedad civil, bueno, promover esta audiencia y acudir con tanta información y este enfoque tan completo que ambas delegaciones nos han ofrecido. A ver, obviamente advertimos la delicadeza del tema. La comisión, la relatoría y la comisión siempre hemos obviamente sido muy cuidadosos de que la libertad de expresión se ejerza con las menores restricciones posibles, vinculado justamente a un test que el propio artículo 13 de la convención nos proporciona para establecer cualquier tipo de limitación a la libertad de expresión. Por supuesto, tampoco se nos escapa la posibilidad de que existan en el espacio público, ya sea en los medios tradicionales como en Internet, un control privado particular de la información, y esto también se complementa con la Declaración de Principio de Libertad de Expresión, que establece la prohibición de monopolios y oligopolios. Y por supuesto, algunos pronunciamientos de la propia comisión, la relatoría y también obviamente adoptados por la comisión respecto a que, digamos, la constelación de derechos que significa el artículo 13 se aplican no solo al ámbito offline, sino también al ámbito online. Y en ese sentido, la comisión y la Corte han dicho que los medios de comunicación, y en este caso yo creo las plataformas, tienen que estar abiertas al mayor pluralismo y tienen que permitir el mayor pluralismo. No tengo duda en ese sentido que los términos de condiciones de este tipo de plataformas tienen que adoptar estos estándares, que como ya se ha señalado por parte de las Naciones Unidas. Ahora bien, ciertamente tenemos un tema de enforcement ahí y de cómo hacer cumplir estos preceptos. Por lo tanto, asumo que esta es una primera aproximación al tema, que la comisión y la relatoría toman como un reto, un desafío, obviamente seguir trabajando. Este asunto tiene que ver con obviamente la diversidad cultural, pero también con la circulación de información de interés público en general. Esta discusión sobre la bajada de contenidos por parte de los intermediarios es algo que está presente también con otros temas. Dicho esto, la convención obliga a los estados, en primer lugar, a garantizar las libertades fundamentales, los derechos humanos en general, y entonces algunas preguntas y reflexiones que quería dejar planteadas. Lo primero es cómo el Estado de Brasil se plantea, en este caso, garantizar la libre circulación de información sin censura previa. Si hay algún recurso interno que estén de algún modo pensando en adoptar para amparar, en este caso, el derecho de los pueblos indígenas o de aquellos actores que promueven la diversidad cultural a no ser objeto de supresión de este tipo de informaciones, que además no afectan notoriamente, no están dentro de las excepciones legítimas a la circulación de información, como podría ser la pornografía infantil o ese tipo de expresiones. En segundo lugar, hay también una relación de los estados con estas empresas. Y lo quiero plantear para recibir más información en un doble sentido. En el marco de la presentación, el Estado decía, bueno, nos acercamos a Facebook, no hubo una respuesta adecuada. Se podrá conocer cuál fue el planteo y cuál fue la respuesta en este caso, porque obviamente la autorregulación también es una forma de solucionar estos problemas y en tanto no ocurrió en este caso, nos gustaría saber por qué. Del mismo modo, levantando y asumiendo un señalamiento que hace la sociedad civil, en el sentido de que Brasil es uno de los estados que está negociando,
corríjanme, tal vez me equivoque, o firmó o está negociando un acuerdo justamente con Facebook para brindar un servicio denominado internet.org, que ha sido también señalado como una forma de censura o una forma de control privado de la comunicación, debido a que Facebook daría acceso a Internet a comunidades que hoy no tienen acceso. Ustedes decían un gran porcentaje de la población de Brasil no tiene acceso a Internet, pero sería un acceso restringido justamente a las plataformas que ustedes mencionan como un problema por el impacto que tiene. Entonces, ¿cómo se condice esto con este planteo? En el sentido de decir, uno tiende a pensar que si digamos, en un ámbito donde distintas plataformas compiten, bueno, cuanto más acceso haya a un Internet abierto y libre, la gente también podría elegir dejar de utilizar esta plataforma y utilizar otra que brinda todos los contenidos completos, o esta foto seguramente vaya a aparecer en otra forma y en otras plataformas en Internet. Entonces es un tema que me preocupa. Del mismo modo, la sociedad civil, que nos puedan acercar informes, nos están hoy dejando un informe que lo vamos a atender debidamente, sobre los cursos a seguir, digamos, para justamente, me pareció muy interesante la aproximación que hacían. Bueno, en Internet hay que garantizar y hay que tener un enfoque integral. O sea, para ejercer la libertad de expresión tiene que haber neutralidad de la red, tiene que haber privacidad garantizada, tiene que existir también, obviamente no tiene que haber una vigilancia por parte del Estado que tenga un efecto inhibitorio, pero me quedo con, o nos quedamos con ganas de saber más sobre el enfoque en términos de diversidad y pluralismo que respecto a Internet que está viendo hoy la sociedad civil en este sentido. Y finalmente, la delegación del Estado mencionaba el artículo 13.3, de algún modo está mencionado en algunos informes ya de la relatoría, sobre, digamos, creo que ha tenido la sabiduría el redactor de la convención de decir, bueno, la libertad de expresión no puede ser restringida, obviamente, por el Estado, pero tampoco por el control de los particulares. Entonces, ¿hay alguna elaboración sobre este punto que nos puedan acercar, que nos puedan aportar, tanto por parte del Estado como por parte de la distinguida representación de la sociedad civil? Gracias, Edison. Mario, do you want to make a question? I just make this statement. I really have no questions to pose because I admit that I do not have sufficient information. I would love to have more information and study this matter in more detail, and especially information as you relate to them to women and children and women's dignity as humans and their rights. I'm very thankful for the questions of my colleagues here, and hope I will learn some more in the very near future, because it is a matter which is going to be with us for a long time. Thank you. Bueno, como hemos excedido ligeramente el tiempo, vamos a hacer una última intervención de cada una de las partes por un término de 2 minutos y medio, lo que no se pueda comentar, pues encantadísimos de recibirlo en el futuro por escrito. Entonces, paso la palabra por el término de 2 minutos y medio a la representación del Ilustre Estado de Brasil. Muchas gracias, presidente. Como son 2 minutos y medio, me voy a hablar a español para que comprendan y no tenga que hablar despacio, ¿no?, por la traducción. Bueno, y voy a elegir las cuestiones que me parecen centrales. En primer lugar, ¿cómo el Estado se plantea hacer eso en este caso, resolver? Y traigo la pregunta del relator especial. Me parece que exactamente lo que estamos haciendo acá es hablar, hay mecanismos especiales para tratar de casos individualmente, pero hay una condición y una necesidad de una discusión más amplia sobre mecanismos globales y nacionales legítimos y legitimados por el debate global, para que esto no se pase con una discusión individual y singular de cada caso. Es claro que la legislación brasileña
puede y debe ser aplicada a estos casos y tiene como hacer como una judicialización específica. Pero nos parece que, además de eso, de la garantía individual que los individuos tienen para que se mantenga por acción judicial un contenido en el aire, nos parece que estaría muy importante discutir soluciones más amplias y articuladas en ámbito global. La segunda cuestión es sobre la relación también, aún en la ponencia del relator, cómo se dio la relación entre Estado y plataforma en este caso. Hubo una, en la primera oportunidad que escuchamos que, bueno, se había sacado la foto, nos pareció como un robot, algo automático, y entramos en contacto con Facebook, que nos informó institucionalmente que no era un caso automático, pero sí una política de restricción y que se iba a mantener la política y sacar el contenido. Esta información nos hizo, bueno, entonces este es el diálogo institucional, vamos a hacer una ponencia del ministro de Estado de Cultura cuestionando la acción y la parte de Facebook para eso, y eso sí los hizo cambiar de idea y decir, bueno, decidimos especialmente y en un caso específico como ese, volver a la foto en el aire para no establecer una pelea institucional. Pero ahí después ellos enviaron la responsable por las políticas globales de Facebook para nos presentar las cuestiones, los criterios, pero el party PRI era que son criterios uniformes, globales, y tenemos que aplicarlos. Ese es un tema muy sencillo, muy sensible para la audiencia de la plataforma. Nos que pareció bueno. Comprendo que esa sea la postura de ustedes, pero nosotros como Estado que están intentando garantizar la libertad de expresión, no podemos aceptar el party PRI de uniformización cultural y de que ustedes se pongan el derecho de hacer censura privada sobre los contenidos. A eso me gustaría de añadir dos cosas muy, muy puntuales. Aunque se pueda comprender como autocensura, en general decimos autocensura, de las acciones de los medios tradicionales en que se censuran acciones de periodistas o lo que sea. En este caso estamos hablando de plataformas con alcance de 1.6 billones, mil millones de personas. Entonces, además, no sé si podríamos caracterizar como autocensura, pero más como un rol de intermediario en que controla una parte del discurso público global, sus propias reglas, ¿no? Y esto es la preocupación que nos tenemos. Termino acá con una cuestión, las medidas positivas. Y con esto hago un rápido diálogo con la ponencia de la sociedad civil. El marco civil de la Internet establece las condiciones más claras y creo que equilibradas para tanto la protección como la promoción de los derechos. Por ejemplo, para la cuestión, hay en un artículo 21, la cuestión de revenge porn es tratada específicamente como uno de los únicos momentos en que los intermediarios tienen responsabilidad cautelar de aceptar una información privada de que no autorizo y saquen el contenido, ¿no? Entonces, nos parece que ya estamos diante de soluciones civiles que nos parecen más fuertes y que deberíamos fijar en soluciones civiles más que penales. La última cuestión que tiene que ver con la discusión de los CPI de crimen cibernético, de la posibilidad de que haga proyectos en contra de este principio que acá defendemos. Creo que el Estado brasileño tiene defendido con mucha clareza, nacional e internacionalmente, los principios democráticos de la gobernanza de Internet. Y eso, claro, en el Congreso hay la posibilidad que se presenten proyectos de todo tipo, y creo que la discusión pública en Brasil va a hacer con que el Congreso Nacional no apruebe soluciones que son violadoras de libertad de expresión en este caso. Muchas gracias, señores. Gracias, sí, y un poco más porque el Estado en su presentación inicial dejó pendiente un tiempo. A la sociedad civil, 2.5, no más de 3, por favor. Thanks very much, and thanks for these very thoughtful, interesting questions. I don't think we'll have time to respond to all of them, but I'll offer a few ideas from our side regarding some best practices and approaches to fostering diversity and plurality online.
One challenge that we really see is the domination of large corporations in access to the internet and online content and the role that intermediaries are playing, as we discussed. And a few possible solutions to that is investing in autonomous community networks that allows communities to promote their own content and have that's really relevant to their needs and their languages that they speak. Another option is to promote public access facilities that doesn't allow large companies to always be the interlocutor, the one who are providing the content and access to the internet. And another idea is one that actually Brazil has quite a strong history on, but is multi-stakeholder approaches to internet governance. Obviously, there's the CGI.br. And if that another way to better meet the needs of communities that might be marginalized or not able to get the content or the types of content they need online is to better engage those communities, indigenous groups, women, so that laws that affect their rights online are taken into account in policy regulation. And in terms of best practices for limitations to online content and how to better foster freedom of expression online and to counter this practice, this trend of private censorship, I would again point to the Manila principles, and I can just speak to a few of the relevant points here, which talks about criteria for content restriction. One is that the reason for the content at the restriction at issue should be clearly stated and in the content restriction policy. The second is that the internet identifier and description of the alleged violation should also be in the content restriction policy, and that the content details, contact details for the issuing party and their agent should be also made available unless this is prohibited by law, and also that the declaration of the violation should be in good faith, that all the information is accurate. Another best practice that we've seen internationally is that of publishing transparency reports that talk about the, that have information on what exactly the restrictions have been, the content that's been taken down from the intermediary. It has information on actions taken from government requests, from court orders, from private complaint requests, and enforcement of content restriction policies. A number of companies have started doing these transparency reports. They aren't consistent across companies or across jurisdictions, so there's quite a bit more work that can be done. And there's a project called Ranking Digital Rights that looks at some of the largest companies in the space. And I'll just point out that the UN Special Rapporteur on Freedom of Opinion and Expression is currently doing a mapping report that should be released at the Human Rights Council in June, looking at the role of companies in the ICT sector and freedom of expression specifically. So there is some overlap in cultural expression, but not the broad scope of issues that we were discussing here today. Muchas gracias. Lamentablemente hemos terminado. Reiteramos nuestro agradecimiento a la sociedad civil y al Estado de Brasil y sobre todo felicitamos esta iniciativa del Ministerio de Cultura de haber traído a debate este tema tan novedoso e importante para el desarrollo de los derechos humanos en el tema de Internet y la protección de la diversidad cultural. Muy bien.